Na quinta-feira, 3 de novembro, os auditores fiscais do Estado de São Paulo participaram do Dia Nacional contra a Interferência Política na Receita Federal. O evento aconteceu no Aeroporto Internacional de Cumbica e contou com cerca de 500 auditores fiscais. Estamos todos aqui para dizer não à ocupação política da Receita Federal. Não passarão. Iremos defender de maneira intransigente os valores mais elementares da República. Nós estamos em greve pela defesa do nosso cargo, pela defesa da Receita Federal. É esse movimento, é esse comprometimento dos senhores, dos auditores fiscais e das auditoras, que nos faz ter a força necessária para enfrentarmos tudo que está sendo feito lá em Brasília. Durante o evento, os auditores fiscais contaram com o apoio do deputado federal, Major Olímpio. Vocês estão dando um recado para o país com uma mobilização desse tamanho, com essa intensidade, que ela provoca, sim, a reflexão de governo, a reflexão da sociedade, e nós precisamos dizer com absoluta transparência para as pessoas, para a imprensa, nós queremos o melhor para o país, nós não estamos torcendo para que o país não dê certo, não. E até por isso, pelos indicadores de produtividade, de competência que apresentam o tempo todo, nos dá a certeza absoluta. Reconheçam o valor da Receita Federal do Brasil e, nesse momento, reconheçam de forma exclusiva a condição de autoridade tributária, que já é o que a legislação estabelece. Quero agradecer a todos os nossos colegas que aqui estão, os colegas de São Paulo que vieram, para dizer não a esse desmonte, à Receita Federal, e unirmos, né, nossas forças e tentarmos juntos vencer esse grande obstáculo que no momento nós estamos enfrentando, que é a aprovação do nosso PL 5864. Unidos somos mais fortes. Então eu conclamo a todos que não desistam, porque isso só vai acabar quando acabar bem. E o que será acabar bem, né? É a aprovação do nosso projeto no original.